informação de cabine, é um prazer compartilhar este voo com vocês. Para sua segurança, pedimos que mantenha o seu cinto de segurança revelado, mesmo que o sinal luminoso esteja apagado. Lembramos que é proibido fumar a bordo, inclusive os toalhetes. Caso necessitem de alguma ajuda, contem conosco. Aproveitem sua viagem e acessem a nossa plataforma de entretenimento Latam. Muito obrigado. Tripulação 10 mil pés.